Depois de 2 horas de caminhada. Depois de 2 horas de caminhada. É. A pertinho então. Aqui não. Ai, como dá forte o barulho. Nossa. Você vai. Aqui, pra cima, aqui, ó. Essa placa ali, ó. Que é cachoeira. Então, isso, vamos É. deixar sozinho. É. Mas aqui é só cachoeira, mas tem que ir pra lá. Agora. Não é nem pra mergulhar. Mergulhar não, mergulhar não. Entra aí, maior pé, 6 sapatos. Cuidado, hein?